Fala galera, estamos aqui para a primeira gameplay desse jogo fodástico. Esse jogo é incrível, esse jogo é lindo, esse jogo é maravilhoso, eu tô curtindo muito. Faz muito tempo que eu não curti um jogo de corrida tão bonito que nem esse, tão real, tão realístico. É, tanto que você pode jogar como modo simulador, como um pouco em modo de arcade. Não é um jogo de arcade, mas tem funções no jogo que você pode deixar ele um pouco mais fácil de poder dirigir, certo? É, o Forza ele é exclusivo para Windows, né? É, por enquanto, né? O jogo ainda está em beta e ele pode ser baixado grátis na Windows Store, somente para quem tem Windows 10 64 bits, hein? Se você tem Windows 10 64 bits, vai lá na loja do Windows Store e baixe grátis. É, vamos lá, o menu dele, ó, você pode ver que o menu dele é bem simples, bonito. É, o último jogo de corrida que eu realmente curti foi o Need for Speed Most Wanted. E depois dele eu joguei um pouco do Grid. Grid, não sei como que fala, é Grid, né? E só que esse jogo, cara, ele veio pra ficar realmente, cara. E uma notícia muito boa, hein, pra quem curte jogos de corrida e pra quem tem Xbox e pra quem tem PC. É, eles vão fazer um crossplay entre Xbox e PC, ou seja, vai poder jogar multiplayer entre essas duas plataformas. No momento, o jogo ainda não tem online, ou quer dizer, você não pode jogar com seus amigos ainda. É, só que ainda eu andei lendo um pouco aí a respeito disso. Somente a notícia que saiu, né, até então, é a respeito disso, né, do crossplay entre PC e o Xbox. Para ter multiplayer online, assim, você poder jogar com outras pessoas pelo mundo ainda não vou saber dizer, porque ainda não vi notícia sobre isso ainda, certo? É, vamos lá. Já liberei algumas coisas aqui. Eu vou mostrar para vocês aqui a. Já ganhei 17 medalhas. As medalhas, eu vou explicar também passo a passo como que funciona. Você ganha 3 medalhas por partida, né? Por corrida, né? São diversos tipos de corridas, de carros, né? De veículos, né? É, por exemplo, nessa primeira aqui, são 3 medalhas. É, aí tem os objetivos, você pode completá-los ou não. Você tem que completar pelo menos um objetivo para poder passar de nível, para poder passar para o segundo, para poder passar para o terceiro, etc. É, no primeiro, que é simples, né? Chegue em sexto lugar, termine primeiro e faça 3 ultrapassagens boas ou perfeitas. Ou seja, você pode completar as 3 etapas, né? Os 3 objetivos, ou numa corrida só, ou em 3 corridas. Aí vai depender do seu desempenho. Ou seja, você pode repetir a corrida. É, eu já tô aqui no nível 9 e tem mais alguns para ser liberado, ou seja, vai até o 12. Lembrando que o jogo está em beta, o jogo não está completo, então terá coisas a ser liberadas ainda. Bom, eu vou pegar essa 9 aqui, tentar liberar ela junto com vocês, porque é novidade. E depois nas próximas gameplays eu apresento as outras corridas anteriores. É, vamos lá, porque essa aqui é novidade. É, quais os objetivos dessa corrida? Termine primeiro, 5 curvas perfeitas e assistência dano simulado. É, então vamos lá. If racing is supposed to be a non-contact sport, then nobody told these guys. Because if you don't finish a touring car race with battle scars and a missing mirror, you're doing it wrong. They might look similar to everyday cars, but the shape is pretty much the only thing they have in common. Inside, they're stripped to the metal. The bodywork is replaced by beefy new panels. And unlike your mother's car, they spit flames from their exhausts. Como vocês podem ver aí, o jogo está legendado em português. O jogo está quase 100% em português. É, tem dublado em português. E somente nessas cutscenes, que está em inglês, né, que é o áudio original, e com a legenda em português. Mas o resto, menu, todas as funções, tudo está em português. Beleza? Temos aqui alguns carros aqui que ainda está para ser liberados. A gente vai poder correr somente com esse nessa pista, né? É um Honda Civic. Vamos lá. E ele tem tração dianteira, tem algumas informações do lado direito ali, né? Velocidade, manobra, aceleração, largada e frenagem. Vamos escolher ele. É, lembrando também que todos os carros são oficiais, são carros que existem, são marcas que existem. Aqui ele dá alguns modelos pré-prontos, né? Você pode escolher ele livremente, né?
são os designers recomendados. E outra, por exemplo, dependendo da sua performance na pista, isso conta no recorde mundial, ou seja, todos os jogadores que jogaram essa mesma pista, que tem um certo tempo, vai ter lá um placar de líderes. Eu vou mostrar pra vocês também. Bom, eu não curto muito esses carros. Ó, esse é bonito, hein? Gostei desse, né? Eu não curto muito esses carros coloridos não, cara. Eu curto um carro de cor neutra. E apertando o Y, lembrando também que eu tô jogando pelo controle do Xbox, né? É, temos aqui em cores, cores fabricantes. E apertando RP aqui, a gente vai para cores especiais. E cores normais, que são as cores neutras, né? É sem graça, né? Temos as cores especiais aqui, ó. Deixa eu ver se dá pra virar o carro. Ah, tá. Então a gente pode mudar aqui a visão periférica do veículo, a visão 360 graus aqui. Certo? Vamos lá para outros tipos de cores. Que cor maluca é essa? Vai ter diversas cores, hein? São muitas cores. Eu curto essa, que é o preto fosco. Inclusive no GTA eu jogo com a maioria dos meus veículos são de preto fosco. É, mas eu vou mostrar aqui pra vocês outros tipos de várias diversas estampas, né? Olha, camuflado. Camuflado interessante, hein? Eu curto a cor camuflada também. Vamos dar uma olhada nesse aqui. Esse verde camuflado. Aí como o carro brilha. O gráfico desse jogo é muito bonito. Ele é totalmente feito em DirectX 12. É por isso que ele só suporta pelo Windows 10, né? Porque o Windows 10 é o único sistema que tem o DirectX 12 atualmente. Vou mostrar rapidinho pra vocês aqui. Então, os camuflados bem interessantes, de floresta. Olha, tem... Oh, cara, que cromado louco esse, hein? Olha, esse aqui é interessante, hein? É, só que eu não curto muito cromado. Esse aqui é uma estampa diferente. Tem muita coisa diferente, cara. Muitos modelos, ó, para todos os gostos aqui. Olha esse aqui, que diferentão. Parece aqueles pisos de ônibus. É diferente. Não tem coragem de escolher uma cor dessa, não. Vai até madeira, cara. Que coisa louca. Bom, eu vou escolher lá o meu foscão. Que é a cor que eu me sinto bem, né? Que é a cor que eu estou acostumado, que é a minha cor preferida. Vamos lá. Sua próxima corrida será em Brands Hatch, um dos poucos circuitos no mundo onde já correram carros de grande prêmio, IndyCar e Stock Car. Bacana, hein? O jogo aí tem algumas partes dubladas que é bem interessante. E são circuitos reais, vários circuitos famosos aí. Olha, tem algumas funções aqui, ó. O grid largado que vai mostrar todos os players, né, que estão jogando atualmente, que são bots, né? Porque, lembrando que o jogo não é online. Temos outro aqui, placar de líderes, que são placar de líderes mundiais, hein? É, dificuldade de drive attack. É o seguinte, dificuldade de drive attack é se deixar o jogo mais realístico, um jogo mais arcade. Eu já modifiquei algumas coisas, eu coloquei, por exemplo, nível de habilidade, e ali tem a descrição. Especifique o nível de habilidades dos oponentes drive attacks. Escolha esta se tiver experiência com jogos de simulação de corrida. É, eu tinha jogado, né, comecei como o inexperiente, só que ele é muito fácil. Aí joguei uma outra corrida, joguei na média, também achei um pouco fácil e achei um nível que fosse da minha categoria, né, um nível que eu estou acostumado a jogar, que eu prefiro, né, que tem uma dificuldade maior. Porém, tem o perito, né, especialista, profissional, invencível. Essa aqui você tem que ter um conjunto completo tem que ter um conjunto de volante, de pedal. Porque se jogar aqui no controle, você não vai conseguir fazer nenhuma curva, né? Espero chegar, né, pelo menos aqui no perito nas próximas corridas, né? Mas por enquanto eu estou treinando acima da média e vou manter as preferências do driver. Limitar a agressividade. Deixei em ligado. Especifique o nível de agressividade dos oponentes driver. Driver nada mais é que os bots. Reduz a quantidade de táticas agressivas usadas pelos drivers, incluindo bloqueio e batidas laterais. Deixei ligado para poder ficar um pouco. Uma corrida um pouco mais divertida, né? Um pouco mais acirrado. Exibir as pinturas dos drivers, né? Que você pode deixar neutro ou não. Sempre deixo ligado, não tem o porquê de deixar desligado. Deixa assim, ok? Temos aqui assistências. Assistência também eu andei mexendo, porque também estava muito fácil de jogar, né? É o que temos aqui.
Temos a linha sugerida, que é aquela marca na pista, né, que mostra, por exemplo, se ela tiver azul, você pode acelerar. Se ela começar a ficar amarela, você vai começar a frear. Ela te... Tá escrito ali, inclusive, né? A completa. Exibida em uma linha na pista que indica a linha de pilotagem é recomendada. A linha fica azul quando você deveria acelerar e vermelha quando deveria frear. Somente frenagem. Uma linha vermelha exibida na pista para indicar onde se deve frear. Não. Você está por conta própria e precisa descobrir sua própria linha de pilotagem e as áreas de frenagem. Por isso, é mais desafiador pilotar. Por enquanto, eu não vou usar o não. Por quê? Porque é bem complicado, né? É um simulador, né? Eu deixei aqui a completa, por enquanto, mas eu tô querendo colocar somente frenagem. Porque ela fica uma linha, ela fica meio uma linha meio tosca ali, meio falsa ali, meio irreal, né? Eu vou deixar a completa, na próxima corrida eu vou tirar e colocar em somente frenagem. O ABS eu deixo sempre ligado, né? Pra não travar as rodas, né? Porque se eu for fazer uma curva e se eu apertar o botão do controle e frear, o carro vai derrapar. Eu deixo ligado. Tem assistida. Assistida é horrível, cara. Você não precisa nem usar o freio, o próprio jogo freia pra você. Eu acho isso inútil. E outra, tá vendo que tem uma taxa de porcentagem lateral ali? Isso é taxa de porcentagem de bônus. Ou seja, se tiver zero, tiver tudo zero ali, você não vai ganhar bônus em cima. Enquanto maior a porcentagem, mais bônus na corrida você vai ganhar. Eu deixo no ABS ligado porque o ABS ligado é muito importante, porque às vezes eu vou fazer uma curva e eu dou uma freada, o carro sai deslizando para todo lado. Esterçamento, eu mudei também, eu aumentei um pouco o nível. Antes eu estava em assistido. Esterçamento, o que que seja, está escrito ali. Assistido. O esterçamento assistido utiliza a inteligência artificial do Forza para guiar você quando necessário. Normal. O esterçamento normal lhe dá controle total, mas reduz certos efeitos da física para facilitar a pilotagem. Simulação. O esterçamento simulado elimina toda a moderação e assistência à velocidade de esterçamento para um efeito mais realístico e direto, exigindo correções muito rápidas. Por favor, observe que este é um modo difícil para quem usa o controle e só é recomendado para jogadores avançados. Eu estava jogando no normal e resolvi colocar aqui em simulação para ficar um pouco mais difícil. Vamos deixar na simulação que eu vou mostrar para vocês a dificuldade que é dirigir o carro. Futuramente aí, não sei, eu vou deixar em simulação mesmo, que é mais interessante. Controle de tração e estabilidade, que tem as funções do lado direito, ele não vou ler, que são bastante coisas, isso não vai acabar atrapalhando a gameplay. O câmbio eu deixo automático, né? Claro, né? Para facilitar a minha vida, né? Só que o manual, além de você ganhar mais bônus, tem manual com embreagem, tem tudo aqui, tem as funções completas de um veículo de corrida comum. Além do bônus, no câmbio manual o veículo desenvolve mais na pista. Vou deixar automático, estou jogando no controle, fica mais fácil para mim. Danos, combustível e desgaste de pneu é cosmético, ou seja, só visual. Se eu colocar em simulação, o carro realmente quebra, o carro começa a falhar, a roda começa a falhar, etc. Vou deixar em cosmético aqui e a próxima etapa que eu vou mexer nas próximas corridas será aqui, em simulação. Mas por enquanto vou deixar em cosmético, que é só a aparência. Retroceder. Retroceder é uma função bacana. Só que você perde bônus por isso quando você usa na corrida. Você pode deixar ligado e desligar. Desligar te dá 10% a mais de bônus na corrida. Ligado, você, se você não usar, você vai ganhar 10% de bônus. Mas se você usar uma vez, se usar uma vez, você já perde esse bônus. Mas você pode usar várias vezes. Eu vou mostrar para vocês o retroceder, que muito provavelmente eu vou usar ela na corrida. Vamos lá. Configurações de tunagem, que você pode modificar certas coisas no veículo, pode mudar a pressão dos pneus, né? As marchas, alinhamento, tem de tudo aqui, cara. Só que isso aqui, eu não tenho muita paciência para poder mexer com isso aqui, mas isso aqui é muito interessante, cara. Principalmente é bacana usar essas funções aqui para corridas de simulação. Quando tem tudo desligado lá em modo simulação, é interessante você mudar aqui essas partes do veículo, né? De acordo com a pista que você vai correr. Como eu estou usando o meio semi-automático, então para mim não vai me interessar muito. Inclusive tem uma avaliação de desempenho do lado esquerdo. Toda vez que você vai mexer naquela barra ali, vai mudando ali a avaliação de desempenho. É mais para jogadores profissionais, né? Eu sou mais arquidista, então eu não vou usufruir dessas funções nesse momento, ok? Não quero, porque não
modifiquei nada. Entrada. O que tem em entrada? Tá, entrada são as funções do controle que você pode modificar. Treinar você pode jogar sozinho, né? Você pode fazer um aquecimento na pista. Ah, vamos para o que interessa então. Vamos iniciar a corrida.